Privilégio imenso. Natureza é o que é, isso é um privilégio. Eu fiz farofa com PTS, é muito fácil, é só fritar alho, cebola, colocar o sal, depois colocar PTS. Não é pouquinho, olha, é médio. Depois colocar a farinha. Eu coloquei pimenta, feijão preto, arroz, batata cozida, depois frito. Isso aqui é um privilégio imenso, né? A natureza é o que é. Eu sou um privilegiado. Amanhã minha mãe vai completar 70 anos. Não sei até quando a natureza vai me permitir ter mãe, pai. A natureza é embaçada, né? A natureza cobra tudo. Por isso que eu sou vegano. Para não merecer castigos da natureza. E por isso que eu respeito a sexualidade. Para não merecer castigos da natureza. Natureza, pela lógica, sempre existiu. Não tem quem fez. Não tem. Isso daí é invenção da humanidade, invenção absurda. Absurda. Umas histórias. Só pensar um pouquinho, analisar. Que nem Papai Noel, Coelhinho da Páscoa. Não tem cabimento. Tudo bem, amém. Tudo bem, amém.